Batuque africano, por César Nunes, para a Casa Edson, Rio de Janeiro. Ai, rica Terezinha do Anjo, aí menina, rebola tudo, toma terra. Completo com as apreta, foi abaixo do bananeira, foi abaixo do bananeira. Completa se dispara preta, completa se dispara preta. Não quero brincadeira, João de madeira que manca de uma cama de cima, por favor, que manca. Ei, daí Terezinha, marrota muscularinha, menina, anda. Diga tudo, Mas Maria e o pai Alonso fizeram combinação. Mas Maria toca gansá, mas Maria toca gansá. Pai Alonso viu lá o cadáver, que beleza de hortaliça, Teresa. Anda, menina, bem reboladinho. Correga pro minha cima, Jesus, que eu vai morrer. Anda aí, filha. Aí, esticadinho sempre, menina. Ai, Jesus, que eu vai morrer. Ha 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 ha!